Que vai passear. Se vai passear, meu amor, vai. Vai passear. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You set my world. Tudo bem com vocês? Gente, hoje, a tarde toda, eu tô tentando ir no mercado com a Vanessa. Eu tenho que comprar umas coisas lá no mercado, mas a Laurinha, gente, tá dormindo desde as 3 horas da tarde. Vocês não estão entendendo, gente. Já é 6 horas da tarde, eu tô tentando, já me arrumei, tô esperando. E ela ainda está dormindo. Gente, eu não gosto de acordar ela. A não ser que for uma coisa muito importante, eu não acordo ela. Então vou deixar ela acordar no tempo dela pra mim poder ir no mercado. E eu tenho que comprar umas coisinhas pra ela. Umas coisinhas pra fazer a sopinha dela, pra fazer papinha. E também, gente, tem que comprar uma coisa muito importante, que é o quê? Um vestido pra ela ir no aniversário do Miguel, gente. Aniversário do Miguel já é sábado, a festa de aniversário. E eu tenho que comprar um vestido pra ela. Eu tenho que ver como que vai ser o vestido. E como a gente tá aqui na casa da vó da Vanessa, eu vou ver aqui por perto se tem alguma loja de bebê pra mim ver os preços, me pesquisar um pouquinho, tá bom? E vocês vão acompanhar tudo comigo. Oi, meu amor. Você tá acordando, meu bebê? Nossa, que preguiça, mamãe. Que preguiça que eu tô, meu Deus. Você dormiu a tarde toda, menina. Você não tem vergonha nessa cara sua? Essa preguiçosa, gotosa da mãe. Ai, que delícia. Você dormiu a tarde toda. Dormiu, meu bebê. E agora você vai passear com a mãe? Você vai passear com a mamãe? Vamos passear com a mamãe agora? Vamos? Gostosa. Quem vai passear, filha? Quem vai passear, vai passear? Gente, olha só que a Vanessa me emprestou o canguru do Miguel. E você vai passear, meu amor. Você vai passear de canguru. Mostra pro pessoal que você vai passear de canguru com a mamãe. Vamos passear. Gente, o sol já abaixou, então a gente vai ali numa pracinha que tem aqui perto da casa da vó da Vanessa pra passear com o Miguel e com a Laurinha, tem um parquinho. E também eu vou aproveitar pra ver se as lojas ainda estão abertas, né? Porque eu não sei se tá aberta, já é quase 7 horas. Então nós vamos lá e depois nós temos que ir no mercado, acabou a fralda da Laurinha. Então, gente, vamos passear, filho. Vamos passear, vamos passear. Gente, eu nunca andei de canguru com a Laurinha, ela não sei se ela tá estranhando, se ela tá gostando. Eu tenho até medo de soltar daqui, ó. Eu não consigo, eu tenho que ficar segurando. Mas vamos passear. As flores, filha. Pega as flores. Pega. Pega as flores, filha. Pega as flores. Não tá nem aí com as flores. Ela não tá nem aí com as flores. Nem aí com as flores. Ai, que gostoso aqui, gente. Que gostoso. Miguel gostou das flores. Gostando, filha, de andar? Tá, meu amor? Tá gostando de andar, meu amor? Tá? Gente, a Vanessa falou assim, ai, Anne, é ali embaixo a praça. Eu tô andando aqui que eu não tô aguentando mais. O que que tu tá falando? Já faz 10 minutos que eu tô andando e não
sedentária, só sei que eu não tô aguentando. Gente, eu não consigo andar uma esquina a pé, gente. Vocês não estão entendendo. Parece que essa praça não chega. Eu precisava fazer um passeio gostoso. O sol já baixou, né, gente? Eu tô pertinho. É tão pertinho a praça, né, filha? Você tá bem de boa aí, né? E ela gostou, gente. Ela gostou. Achei que ela ia estranhar, mas ela tá bem de boa, né, filha? Eu estranhava. Né, Miguel? E ela tá até chupando o dedo. Gente, 7:30 PM e a loja tá aberta! A única loja que tem aqui perto da pracinha. Vamos lá ver se tem o vestido que eu quero pra Laurinha. 84. Ah, é, tipo, ele é bem bonito. Pra 84, mas... Deixa eu ver. Vai ser bem simples, né? Vamos ver se isso aqui. Alguma coisa assim também. Assim na caixa. De R$34,90. Assim, então. R$119,90. Assim. R$123. Esse R$98,90. E assim, então R$119,90. É, eu vi, sim. São bem lindos. Esses aí são maiores. Olha esses, que lindos de festa. Gente, olha isso, que lindo. R$200. Tem outros menorzinhos aqui. Você tá aí bem de boa, né, filho? Você tá aí toda afogada nessa cadeira. Olha a situação que tá a sua tiara já. Tá toda na cadeira. Gente, olha como ela tá firminha na cadeira. Tá nem aí que vai experimentar a roupa. Gente, eu vou provar esse daqui nela. Eu achei muito lindo. Também ele não está caro. E eu já tô imaginando, tipo, ela usar esse daqui no aniversário do Miguel, depois dá pra ela aproveitar pro ano novo. Porque eu achei muito lindo mesmo. Olha lá ela falando. Você achou lindo também, filha? Tudo. Você vai experimentar isso. Que coisa que tem? É doce, salgado? I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. Ela tá linda, né? Linda. Tá certinho, né? Não tá apertando, não tá nada. Olha que linda que tá a praça aqui, gente. É a mesma praça que eu vi no último vídeo. Mas olha só ela quando já tá ficando a noite. Que linda que ela fica. Vamos lá ver a casa do Papai Noel. Gente, olha o Papai Noel aqui. Olha que linda a casa do Papai Noel. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without. I
amor da mamãe a cara dela. Você tá balangando, filha? Que linda, filha, gente. Primeira vez que ela vai no balanço. Você tá gostando, meu amor? Tá gostando do balanço, tá, minha gostosa? Que gostoso o balanço. Olha o Miguel. O Miguel caiu no balanço também. E a Laurinha só de boas, né, filha? Linda da mãe. Sometimes I forget to breathe. Tudo bom com vocês? Meus amores, tô sumido aí, entendeu? Porque eu tô ajudando o Rosmara lá a pintar. Eu tô até com as unhas pintadas de tinta, né? Eu tô ajudando o Rosmara a pintar lá. E tá mó correria, mas graças a Deus amanhã vai acabar a pintura. E agora eu tô aqui no mercado pra comprar a fralda da minha princesa Gostosa. Comprar uma fraldinha pra ela. Uns legumes. Uns legumes. E... um macarrão também. Vamos lá. Saudade, gente. Saudade de gravar assim, ó. Tá falando com vocês. Faz tempo que eu não... Faz, né? Essa semana foi mó correria. Não deu pra eu gravar. Não deu pra eu participar do Daily Vlog, né? Né, Priscila? Né, amor? Olha, eu vou comprar fralda pra mim. Vai comprar fralda. O papai vai comprar fralda, é? Eu tá com saudade de mim, gente. Né, amor? Eu tô com saudade do papai. Eu amo o papai. Fala, eu amo. Amo o papai. Aí, pessoal, eu fico trabalhando lá, aí de vez em quando tem que levar ela, né? Porque ela fica com saudade e tudo. Aí quando ela vê eu, ela já se abre toda, já vem me dar um beijo, um abraço. E não acho que é Zé. Não acho que é fralda. Vamos procurar a fralda. A gente tá falando aqui no mercado aqui. E nem sabe onde que é a fralda. Gente, aqui na cidade da avó da Vanessa, a fralda que a Laurinha usa tá R$45,89. Lá em Palhoça, onde a gente mora, tá R$39,90. Aqui tá quase R$6 reais mais cara. Essa aqui que ela usa, da Pampers Comfort Sec. Tá mais barato? M. Não, amor, tá mais cara. Tá R$6 reais mais cara do que lá em Palhoça. Aqui tá R$6 reais mais caro? R$6 reais. Então agora vamos lá pegar uns legumes. Então vamos usar pano. Vamos usar pano na lavoura. Gente, olha aqui como o brócolis tá baratinho. R$1,99. Vou levar um pra fazer sopinha pra Laurinha. É que ele tá bonitinho. Ele só é pequenininho, mas assim, pra fazer a sopinha da Laurinha tá bom. Vou levar um. Aí eu já peguei a batata. A Laurinha original fazendo festa dentro do mercado. Aí já peguei a batata, a fralda. Vou ver o que mais eu pego pra Laurinha. Gente, agora falta só pegar pra Laurinha um macarrãozinho. Eu tô caçando aquele macarrãozinho cabelinho de anjo, mas eu não tô achando. Só tem macarrão grande. Eu não tô achando aquele pequenininho. Tem esse aqui, mas é argolinha. Ela fica grande essa argolinha, né? Quando cozinha. Eu acho que eu vou levar um de letrinha, alfabeto. Eu acho que eu vou levar um desses pra ela experimentar. Eu não tô achando o cabelinho de anjo. Aí eu vou fazer pra ela hoje... com brócolis e batata. Gente, agora é só isso. Eu peguei a batata, peguei a manga, que peguei duas mangas, macarrão, brócolis e uma carne e a fralda. Então agora, bora para casa. Looking in your eyes, wish you could see the things I see. I don't wanna wake up if I'm dreaming.